gente, hoje o meu pai baixou esse jogo. Gente, ele conseguiu fazer um negócio que eu não posso te falar, gente. Tá, esqueci, ó. Olha isso, eu tô com muito dinheiro. Só me falta essa fase que eu já passei de 2. Poxa vida, passei todas. Ultra Mega já passei tudo. E meu pai conseguiu fazer uma coisa que eu não consegui fazer, gente. Ele conseguiu comprar os aviões. Ele gastou dinheiro, gente. Ele gastou dinheiro. Gente, eu não posso contar pra vocês o que eu fiz, não. Ele gastou dinheiro e a gente tá com dinheiro ainda. Eu não sei como que ele fez isso. Espera aqui. Gente, olha isso! Então eu gastei dinheiro e não consegui. Menos esse daqui! Menos esse chato! Eu queria ele! É esse! Nem um gigante! Maninha! Mãe! Gente! À noite. Ah! Nasci no navio! Não é, papai. Eu saí no navio.